see I'm calling. A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Too high, can it come down? Losing my head, spinning round and round. Do you feel me now? Taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm sleeping under with the taste of a poison paradise. E hoje aqui connosco, Kátia. Antes que eu diga o teu nome mal, como é que é? Quitério. Porquê Quitério? É, que é do pai, da mãe? É do pai. Quitério. Um nome que eu nunca tinha ouvido, Quitério. Olha, porquê Tóxico? Porquê é que escreveste esta canção para vires cantar? Olha, esta foi uma das primeiras músicas que eu cantei para bandas, tipo a fazer casting. Inclusive, cantei-a para a banda onde estou agora, para a Magnética. E experimentei uma vez participar no The Voice e também foi. Tu foste ao The Voice? Não, não entrei, eu não passei. Eu não passei, mas foi esta música que ele vai para o casting, sim. Que giro. Vamos falar sobre tudo isso. Sabem que ela já cá esteve? Ela esteve cá e, o ano passado? Não. Ainda era o ano passado. O seu namorado. Vocês vão ver já e já vamos falar sobre isso tudo. Vou-te convidar para ir para a mesa, está bem? Conversarmos um bocadinho. Bem-vindos ao Tudo Boa Podcast. Hoje tenho aqui à minha frente, mais uma vez, porque já é a segunda vez que cá estás. É verdade. Da primeira vez, não sozinha, com o seu companheiro, que eles são os dois artistas, os dois cantores. Kátia. Olá.
Olá, eu estava a ver se dizia o teu nome correr Quintero. Quitério. Quitério. Epá, desculpa. Sou terrível com os nomes. Olha, muito obrigado por teres aceito o convite. Nós fizemos o convite logo no dia que cá estiveste. É verdade, e obrigado eu pelo convite. E é muito fixe voltar-te a ver. Eu não tinha visto a cantar, só aqui, mas assim, com a expressão de cantora de diva, foi muito giro ali. Foi. Muito giro, um momento muito giro. Olha, eu vou-te... Para começarmos, a pergunta do convidado anterior, se não vou e deixo passar isto. Ele chama-se Paulo e deixou-te esta pergunta para ti. Qual foi a situação mais constrangedora em que te viste num local público? Eu não sei se posso contar isso aqui. Podes. Cuidado que eu vou-te perguntar a seguir. Mas espera, tira-me só uma dúvida. Público, basta ser na rua ou tenho mesmo que estar outras pessoas? Não, pode ser na rua. Pronto, eu que aqui há uns tempos aconteceu uma situação, foi sem dúvida a mais constrangedora, só estava eu e o Filipe, mas okay. Foi na rua. Ok. Eu estava com uma gastro, estava a passar muito mal e parei o carro para vomitar. Ok. Aliás, ele parou o carro para eu vomitar. Só que eu fiz mais do que vomitar. Fizeste número 2? Estava muito mal, vocês não estão a perceber. Ah. Sim, eu não tenho vergonha com o Filipe e nesse dia eu tive um bocadinho. E depois foste assim para casa? Não, só para perceber. Imagina, também não foi muito, foi só um bocadinho. Então, okay. Tipo, como eu já estava mal, também já tinha tipo lenço e não sei o quê, por acaso de vomitar, então deu para dar a volta, mas foi um bocado complicado. Ok. Já fizeste amor em algum local público? Não. Ok. Não. Quero-te convidar a fazer a pergunta ao próximo convidado. Ai, mentira. Ai, já sim, senhora. Já se... Não, tem razão. Fizeram naquele dia? Tem razão. Não. Mas tem razão porque nós contámos isso aqui naquele dia, eu e o Filipe, quando. Não, não fizemos. A gente chegámos a casa já chateados. Foi! Conta! Não, estou a brincar. Não, mas nós contámos aqui que a primeira vez que nós tivemos alguma cena foi realmente num local público. Nós contámos aqui. Sim. Foi no que ele chama o Parque das Caravanas da Praia de Mira, que é basicamente o estacionamento do Pardão, onde a malta vai à praia, que é um estacionamento super grande. Agora está arranjado, mas na altura era só de. Opa, de pó. Ok. Então, yeah, foi para lá que a gente foi. Ah, ok. Boa. Avó, aí, está tudo na TV. Está tudo bem. Olha, onde se importa? A pergunta para o próximo convidado. Eu não sei se alguém fez esta pergunta, mas vou fazer outra vez. Se tivesses que mudar alguma coisa na tua carreira, o que seria e porquê? Ok. E tu, o que é que faria, o que é que mudarias e porquê? Nada. Não? Eu sou uma pessoa que não tem arrependimentos na vida. Que giro. É tudo lições. Que giro. Eu tento não me arrepender de nada. Eu já sou ao contrário, já me arrependo de centenas de coisas. Porquê? É pá, porque acho que passei por muita coisa que não precisava ter, fiz muitas coisas que não precisava ter feito, passei por muitas coisas que não precisava ter passado, que não me fez crescer em nada, só me fez, tornou-me a coisas que me tornaram uma pessoa muito mais fria, muito mais cuidadosa. Talvez aí tenha aprendido, mas depois há pessoas que sofrem com essa aprendizagem. Sim, sim. Não sei se percebes. Sim, eu tenho situações do género também. E então, eu já não abro as portas da minha vida nem do meu coração a ninguém. Sim. Por muito que acho que essa pessoa se calhar mereça, eu não. Epá, eu tenho uma situação assim do género na minha vida, felizmente não são muitas, mas eu penso exatamente ao contrário. Às vezes, como foi uma situação amorosa, o Filipe às vezes sofre um bocadinho com essa situação, mas eu aprendi e eu não volto a passar por ela. Eu sei que não volto a passar por ela, uhum. Porque aprendi uma lição com ela, entendes? E eu tento regir a minha vida assim. Se foram tudo aprendizagens, correu mal, aprendi, correu bem, ótimo, bota para a frente. Ok. Pronto, são pensamentos e é assim que vivemos. Olha, eu queria conhecer-te melhor, tu és de onde? Sou de Mira. Mira? Mira, nascida e criada. Que giro. Yeah. Mas tu frequentavas a praia em criança? Muito. Sim, na adolescência se calhar mais. Sério? Eu não gosto de nada, desculpa, eu adoro a minha terra, eu neste momento estou a morar na Praia de Mira. Ok. Porque existe Mira e existe Praia de Mira, não é? Eu adoro a minha terra e adoro a minha terra fora do verão, porque aquele no verão é tão caótico pois que é. Eu detesto. Pois é. E não vou à praia sabes, lá. Sabes que a minha pergunta era porquê? Porque a praia de Mira, e até mesmo Mira, é muito diferente de quando eu ia de autocarro para lá. Eu noto muitas diferenças. Ah, sim, tem vindo a evoluir bastante. Sim. Ou não? Epá, vou-te explicar. Há ali uma coisa que me faz muita confusão. Nós fomos lá no outro dia. Deixa o portão, vida.
Nós fomos lá no outro dia e eu... Tu lembras-te do... Da, não era feira? Era feira. Que havia todos os dias de manhã. Havia ali um comércio... Em que zona? Ali uma barraquinha que faz, que tem um bar, que tem umas tabuinhas brancas e azuis. Sabes onde é que é? Sabes? A Barrinha. Sim. Pronto. Há o palco da Barrinha e então cortavas à direita e havia aí uma feirinha. Sim. Não existe. Isso é um antigo mercado, porque agora tem um mercado noutro sítio. Ah, tem? Sim. Mas é mesmo a mesma coisa? Não sei, eu sinceramente eu nunca lá fui. Sabes que aquilo para mim era mágico quando eu ia lá. Eu ia lá com a minha avó, comprava lá camarinhas, íamos lá buscar o frango para comermos ao meio-dia. Yeah. E perdeu-se. Eu gostava, por exemplo, lá levar os meninos. Eu não me lembro do mercado lá. A sério? A sério. Era tão mágico aquilo. Era tão mágico. Pá, eu quando queria camarinhas ia apanhá-las. Pois sim, nós também vamos, mas eu era pequenino, íamos de autocarro, agora vamos, sim, mas antigamente comprávamos lá. Não me lembro nada do mercado. Havia uma senhora ali naquela casa que estava a cair, que estava uma senhora de muita idade a vender camarinhas também. Eu acho que se perdeu essas coisitas lá, sabe? Ah, eu para mim a coisa que mais identifica a Praia de Mira é a Tia Augusta. Não conheço. A Tia Augusta é uma senhora que montava uma mesita com a vender termossos e... Camarinhas? Eu acho que camarinhas não, mas ela vende muitos termossos, amendoins, aquelas sim, cenas de amendoim. Sim, o que era também vendia, numa coisinha de madeira, num púcaro, sei lá como é que eles chamam aquilo. Uma caixinha de madeira era à medida sim, daquilo. Sim, sim, ela tem várias cenas, tem aqueles, como é que ele se chama? Tipo que é um doce de amendoim, uma coisinha assim, que a embalagem normalmente é amarela. Sim, sim. Não me lembro do nome daquilo. E ela vendia muito, tinha lá sempre a barraquita com um chapéu de sol. Entretanto, ela é tão icónica na Praia de Mira que ela neste momento tem mesmo uma barraca lá, tipo, feita mesmo em madeira, a dizer Tia Augusta, ela é a Praia de Mira, pronto. É a cena. Que giro. É mesmo à subida, tu sobes pois e ela é está aí, mesmo lá de frente. Lá direito, isso, a senhora que estava. Ela está mesmo em frente à praia, mesmo em frente ao mar. Porque a senhora que estava era do lado direito, era uma senhora assim de muita idade também, do lado direito, e vendia também a termossos, e vendia amendoins e vendia as camarinhas. E era muito giro. Yeah. Ah, e vendia também uma coisa que na altura era permitida, que eram as... Eram camarinhas, não é camarinhas, como é que se chama aqueles camarõezinhos pequenininhos? Mas sabes o que é, não sei, sabes? Pronto, sei. Agora já não é permitido. Aquilo quase que se come à mão cheia. Sim, mas na altura era e ela vendia isso. E acho que ali se perdeu um bocadinho dessas magias. Epá, também a magia se calhar existia por eu ser criança e... Não sei, no caso da Tia Augusta, eu sentia isso quando era criança e ela continua a estar lá. Mas há coisas que se vão perdendo com o tempo, porque também vai havendo evolução e as pessoas não duram para sempre. Sim, sim, sim. Quem sim. fazia, se calhar já cá não está. Pá, não sei. Ok. Não sei. Então, a tua infância em Mira, como é que foi? Que sabes que o Mira conheço ali muito pouca coisa. Eu conheço o Alpendre de lá muitas vezes. Só. Eu tinha uma infância muito tranquila. A sério? Não tenho muito para te contar. Não. Não fazias brincadeiras assim... A minha infância normalmente era passada. A minha prima Joana vivia. Ela é minha prima em segundo grau, as nossas avós são irmãs. Ela vivia muito perto de mim. Então eu ia tipo, a minha casa, a casa da minha avó, que era quase ao lado, e a casa da minha prima Joana. Ou então a minha prima Joana estava em casa da minha avó e só fazíamos as neiras. E depois essas as neiras que eu quero saber. Não havia muito. Tipo, sei lá, íamos cortar cubos, íamos ao quintal da minha avó buscar cubos, alguidares grandes. Água lá para dentro, cubos lá para dentro, fazíamos uma sopa. Okay. Aquilo ficava uma estrumeira terrível, como deves imaginar, ninguém achava piada. Eu tinha a minha avó tinha uma figueira no quintal e eu sempre vi o meu irmão a subir àquilo. E eu subia também. E lembro-me da minha avó quase me matar quando me via lá em cima. Quer dizer. Não tenho muito, fora isso. Quer dizer. Sabes que eu achei e acho que continuo a achar, as pessoas que nasceram ali nas zonas das praias. Tem alguma coisa, eu não sei se é diferente de nós, eu não sei para explicar o que é, mas sempre achei isso desde pequenino. Os pescadores, a malta que vivia, o sentimento era muito mais quente. Eu não sei se me faço entender com isso. Eu acho que isso já foi assim, acho que se tem vindo a perder um bocadinho com o tempo. É? Porque na altura que eu era criança eu via, epá, poça, como é que é possível estas pessoas serem, e até crianças e etc, eram muito mais felizes do que nós éramos aqui na nossa zona. Entendes a sério? Acho que eram. Opa. Porque tinham muito mais liberdade. Se calhar agora foi perdida, porque agora há muito trânsito, mas... Eu não acho que tenha sido perdida, eu acho que as próprias crianças é que não querem. É? Telemóveis, televisões, pois ninguém sim, quer andar na sim, rua. Sim, sim. Mas nós aqui andávamos na rua, só que quando ia para lá, eu lembro-me de passar no autocarro e ver miúdos a brincar, aquilo não era como é hoje, e sim, ver sim. miúdos a brincar na rua, andarem a correr, e eu lembro-me de pensar, pô, se estes miúdos são felizes.
E tinha essa ideia, que as pessoas lá eram muito mais quentes do que nós aqui. Eu acho que nós lá temos uma cena, eu não digo que sejamos os únicos a ser assim, mas eu noto muito lá. Eu já fiz várias atividades na minha vida toda e já corri vários sítios do país. Para tu perceber, eu já andei no Rancho Folclórico de Porto Mar, já andei na Banda Filarmónica de Mira, já, e na União de Músicos de Mira, já andei na patinagem artística, nos bombeiros, ou seja, tudo, atividades que tu tens que ir a outros sítios e conviver com outras pessoas. E há uma coisa que eu sinto em Mira que nunca senti noutro sítio, é que nós acolhemos super, super bem as pessoas. Qualquer pessoa que chega lá é logo tipo, ai, és o João, é pá, anda cá, bota, já és da família. E a gente vai aos outros sítios e não é tanto assim, já é um bocadinho mais tipo, ah, ai, és o João, fixe. Era esse calor que eu estava... Também era esse calor que eu estava a dizer. Isso eu também sinto muito, sim. Era esse calor que estava a dizer. Tu tocas algum instrumento? Eu toquei, toquei saxofone alto. Estava a sério, deixaste de cara? Deixei. Isso é super giro. Ainda tenho lá. Se fosse tocar um saxofone, tu conseguiste tocar uma canção? Não, já não toco há muito tempo. Isso era super giro, era um momento altíssimo, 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 altíssimo. Tu falas muito da tua avó, aliás, antes do podcast começar, disseste-me, olha, a minha avó tens uma ligação muito especial com ela. A minha avó, para além da minha mãe me ter criado, a minha avó também me criou. Ok. A minha avó é a minha segunda mãe. A avó do lado do pai? Do lado da mãe. A mãe do meu pai já faleceu há muitos anos. Ok. Eu tinha a sorte de ter três mães. Tinha a minha mãe, né? A minha avó e a minha bisavó. Ok. Tinha três mães e sempre tive uma ligação com as três. A gente pega-se, mas não dá. Tipo, é a minha vida. Fazia o quê? Quando era nova? A minha avó? Estás-me a fazer uma pergunta muito difícil. Não sabes? É pá, eu sei que ela, para além da parte da agricultura, né, de ir para as terras e tudo mais, eu acho que ela chegou a tomar conta de crianças também. Sim. Não tenho a certeza, mas acho que sim. Mas era mais, lá era tudo na base da agricultura, toda a gente era agricultores, não é? Era um bocado mais por aí. Ok. Então, e tu, a música surgiu na tua vida como? Por causa do meu irmão. É, o teu irmão toca algum instrumento? O meu irmão é guitarrista e é vocalista. Que giro. Sim. Quem é o teu irmão? O Joel dos TB5, que era guitarrista dos TB5. Joel. Teve nos TB5 muitos anos. Este ano reformou-se. Ok, que idade é que ele tem? 31. Tens foto dele? Tenho. Mostra, vê se eu conheço. Esteve ele lá quanto tempo? No TB5? Ui, não chegou a 10 anos, mas foi perto. Ok. Ele teve nos Capital, teve nos Magma e nos TB5. Tipo assim, fui vê-lo, fomos vê-lo. Andando para o lado. Ah, já sei quem é. Ele é teu irmão. É meu irmão. Eu não conheço pessoalmente, mas. Temos a mesma mãe. Temos pais diferentes. Ok. É. Que giro. Então só tens esse irmão? Não. Tenho mais três. Ah, tens três. Uma irmã? Eu esqueci. Tenho mais três irmãos. Tenho uma irmã e dois irmãos que são filhos. Temos o mesmo pai. Ok. Ok. É. Eu tecnicamente eu tenho quatro irmãos. Que giro. Até foi através dele que tu. E só ele é que é artista? Só. O resto, só ele e tu, no caso? No caso, sim. Ok. Só. A minha avó, tipo, cantava bué. E tipo, notas que é aquela voz tipo, que já envelheceu, mas que tem aquele vibrato. Era aquela voz que antigamente, quando ela era mais nova, que de certeza que cantava muito bem. E ainda hoje canta, mas já diferente. Mas fora isso, a minha mãe... A minha mãe não. A minha mãe canta muito bem. Muito mal, muito mal. A minha mãe canta muito mal. Sabes que eu acho que a idade... Eu vou dar um exemplo que talvez não vais perceber ou vais perceber o que eu te vou dizer. Eu gosto muito das vozes que envelhecem. Eu também. É, porque acho muito lindo quando começam a apanhar determinadas características. Epá, e teve aí uma cantora muito conhecida, eu posso dizer, a cantora do Sobe, Sobe, Balão, Sobe, que gravou um tema estúdio, a Manuela Bravo. Sim, sim. Epá, e ela está com a voz muito fixe agora. E eu disse-lhe que gostava muito da voz quando envelhece, até lhe dei o exemplo do Roger Waters, que apanhou algumas características. Epá, às vezes nem estão 100% afinadas, mas aquilo soa tão bem. Yeah. Ficou super chateada. Super chateada. É sério? Aziou logo de lhe dizer que mas não conseguem reconhecer gosto. A idade, que eu acho a idade um ponto a muito a favor. Eu próprio, por exemplo, gosto mais da minha voz hoje do que gostava da minha voz no passado. Mas eu sou da mesma opinião. Eu acho que há vozes. Olha, como é que. Ai. Simone de Oliveira. Sim. Ela sempre cantou bem e agora tem aqueles tiques. Que melhorou. O Filipe é assim, ai, não sei o quê. Apá, eu adoro, meu. Adoro, também, adoro, adoro, também, adoro. Eu também. Eu ouvi-a cantar no teu poema? Sim. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Yeah. Mas ela não é gosta. Incrível. E lá, por jeito, ela também não gosta que lhe digam que, ela. Epá, também estou a falar, segundo o que disseram aqui no estúdio, até foi essa senhora que disse: ah, se tu dissesses à Simone, a Simone fazia e acontecia. Pronto, é o que é.
É o que é. E eu estava a elogiá-la, atenção, que eu estava a elogiá-la e acho que ela é uma cantora brutalíssima, brutalíssima. Não, há pessoas que também não sabem muito bem ouvir, seja bem, seja mal, não querem opiniões. Pois, é isso, é isso. Mas olha, voltando à tua história, queria-te questionar, então, mas apanhaste o gosto como? O meu irmão ofereceram-lhe uma guitarra, eu não lembro quem foi, mas quando ele tinha para aí 5 ou 6 anos, há um vídeo dele. Ele era uma bola na altura, ele era literalmente uma bola de futebol. Quer dizer? Há um vídeo dele, só assim na guitarra, tipo, olha, olha, olha para mim, não sei o quê. Entretanto, aquilo pegou, meteram-lhe aulas de guitarra, descobriram que ele também cantava ali qualquer coisita e tal. Lembro, a primeira música que eu me lembro do meu irmão tocar e cantar foi numa audição da escola de música, porque eles no final do ano fazem umas audiçõezitas para a malta ir lá mostrar o que aprendeu, vá. E foi a música do Anzol, okay. Do Rádio Macau, não é? Sim. É a memória que eu tenho dele a cantar. Entretanto, ele entrou na Filarmónica, ele e vários amigos dele, ele foi para tocar percussão, não sei o quê, e sabes, eu não sei como é que... Tu tens irmãos? Não. Pronto, tu quando tens um irmão mais velho, não é sempre, mas muitas das vezes acabas por ter aquela coisa de quer ser igual, sabes? Okay. E há de admirares, tipo, o teu irmão. E então, ele entrou para a Filarmónica e eu também quis entrar para a Filarmónica. E fui. Quis Pronto, na altura quis tocar clarinete, mas acabei por ir para o saxofone, não gostei. Estive lá alguns anos, eu gostei muito do ambiente e não sei quem, eu não gostava de tocar saxofone, nunca foi a minha cena. Ela toca saxofone? Tocava. Mas diz que não... Não. Entretanto, ele e esses amigos juntaram-se e fizeram tipo uma banda, que era o Jaqui a Gato. Ah, a banda chamava-se Jaqui a Gato. E eles tipo tocavam assim nas festitas e não sei o quê, sem camião nem nada do género, não é? Era onde houvesse palco, era onde eles tocavam. Aquilo, ainda era, aquilo hoje em dia era considerado uma orquestra, aquilo tinha só projeto e tudo. Que giro. Yeah. Yeah. E então, entretanto, acho que foi os Magma que os chamaram, acho que foi primeiro para o Magma, sim. Entretanto, ele foi estudar para a Branca, passou para o Capital e do Capital TV5. E eu tinha aquela cena, isto vai parecer super ridículo, eu já fui gozada por causa disto, mas eu tenho orgulho. Eu tinha boa aquela coisa de eu quero estar ali um dia. Tipo, eu lembro-me de ver o Wave e na altura estava lá o Daniel Costa, que eu conheço já há muitos anos, e eles chamavam-me para cima de palco para ir dançar com ele, tipo, aquilo... Adoravas. Era a minha vida, estás a dizer, ai, adoro. E então eu lembro-me, na altura daquelas músicas... aquelas músicas brasileiras, estiveram aí muito na berra aqui há uns anos. Ivete Sangalos e afins. Não, não era tanto essas, era aquela... Lelele, se eu te pegar, estás a ver? Nessa altura, eu já não era assim tão pequena, mas imagina, eu fazia todo um teatro em casa, eu metia a música a dar. Mãe, se tu não sabias disto, vais saber agora. Eu metia a música a dar e fingia que estava em cima de palco, numa banda de baile, tipo, aquilo era... Pronto, entretanto pedi uma aposta e fui fazer um casting aos vinil e fiquei. Que giro. Então chegámos aqui. Tiveste quanto tempo nos vinil? Opa, eu não tive muito tempo nos vinil, porque eu entrei em 2019, fizemos, ou seja, no final de 2019, foi em dezembro, fizemos duas atuações no Carnaval e meteu-se o Covid. Ok. Entretanto ainda fomos ali a gravar um mini concerto no Webstage. Tu estiveste lá, eu estava lá, nós estávamos lá. Estive lá. Nós estávamos lá. Eu estive lá. Com o vinil? Sim. Eu estive lá. Nós estivemos lá. Eu e ela. Não me lembro. Não me lembro de vocês. Não viram lá uma atrasada que não sabia o que é que estava a fazer da vida? Era eu. Não. Estava assim, o que é que eu faço agora? Eu olho para onde? Era eu. Que giro. nós estávamos a produzir aquilo. Ai, não me lembro nada. Estávamos, que giro. Coincidências. Que giro. Tiveram a banda reta, teve o vinil. Aquilo foi engraçado. Estive lá eu, estive lá mais quem? Teve lá uma porra. Tiveram. Foi, tiveram lá muita gente, ainda passou lá muita gente. Sim, sim. Acho que o Fax também. Acho que o Fax também. Sim, o Fax teve. Giro. Yeah. Giro. Pronto, e depois, entretanto, recebi a chamada para ir para a Magnética, para ir fazer calcinha à Magnética, fui lá experimentar. Na altura não quis ficar. Aliás, a minha cena foi tipo, ai não, eu vou fazer calcinha com vocês no topo, tipo, porque eu não quero, tipo, eu estou tão bem onde estou, não sei o quê. Só que eu tenho um defeito, ou uma qualidade, é que eu sou. Agora não me lembro da palavra. Quando tu queres sempre mais, és... Ambiciosa. Sou muito ambiciosa. E eu adorava estar nos vinil. E adorava o tipo de projeto que era. Mas eu queria experimentar mais. E Magnética acaba por ser mais. O facto de teres bailarinas e teres coreografias já é diferente. Exatamente. Já é uma mais exigência por ti, completamente sim. Diferente. E eu queria experimentar. E acabei por aceitar a proposta e pronto. Que giro. E cá então, estamos. Como é que surgiu tu ires ao The Voice? The Voice? Ah, eu fui não. Tipo, foi ao The Voice, foi tipo, mas foi o Filipe nesse ano, foi tipo, olha, vamos lá experimentar, vamos mandar, não. Sabes que aquilo não passa, aquilo é um programa de televisão, o facto de eu não ter passado, eu ainda consigo perceber, agora o facto de ele não ter passado,
Não. Aquilo é um programa de televisão. Sim. Ou tu tens uma história muito triste para, ir, para as pessoas irem chorar para a televisão, ou esquece. É televisão. Pronto. Mas já, foi uma cena assim tipo, olha, eu quero experimentar. Foram fazer o casting a onde? Ao Porto. Gaia. Para era um monte de tempo à espera, não? Um bocadinho, sim. Foi um bocadinho secante. Sim. E depois é aquela cena, tipo, acabamos por ir em tempos diferentes. Eu acho que ainda fui primeiro na tipo estar à espera dele. Mas foi no tipo mesmo dia, os dois? Foi no mesmo dia, os dois, sim. Foi um não. Tipo, não, não. E eles disseram logo que não, ou como é que... Não, tu depois recebes... Acho que sim, acho que depois recebes tipo um e-mail a dizer não foi selecionado, não sei o quê, não sei o quê. Ah, não dizem no dia? Não, não dizem no dia. Mas tu cantas naquela estrutura toda ou... Não, não, não. É um pré-casting? É um pré-casting, sim. Cantas lá à frente de alguém, não é? Hã? Cantas à frente de alguém? Sim, tem tipo aí uns 3 ou 4 júris. Que não tem nada a ver com os que aparecem? Não, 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 não. Não. Não é um pré-casting, lá está. E ainda tens um antes, que é mandas um vídeo. Okay. Tu quando fazes o casting tens que mandar um vídeo. Mas aquilo é um bocado estranho, porque tu mesmo que mandes um vídeo tu vais sempre ao casting. Aliás, a música que eu cantei aqui, eu não a levei ao casting, eu mandei-a no vídeo. Assim é que foi. Yeah. Não achei, tipo, foi pela experiência, não achei que aquilo... Não sei. Foi tudo muito estranho. Não. Não. O Ídolos foi um programa que para mim foi detestável. Detestei aquilo. Eu curti aos cromos. Eu curti. Sim, sim. Ficava desiludidíssimo quando alguém cantava bem. Tristíssimo. A cena é essa, é que os Ídolos acabou por... Tu no The Voice tens malta a cantar muito. Sim, tipo, sim. Muito sim. Mesmo. Os Ídolos acabou por ser mais mesmo para o isso. Era, para a comédia, sim. Para opa, se bem que tens alguns grandes artistas que vieram. Que saíram, o Pissarra, uma série de gente que saiu dali. Sim, tens a... Não, não, do Ídolos. Oh, Catarina, mas queres apostar quanto? Eu não sei. O Fernando Daniel nem sei de onde foi, mas o Pissarra foi. Mas apostamos 50 euros, assim em direto, assim. Não, olha, façam o seguinte, apostem um jantar, porque quem está ao pé também tem direito a jantar. Queres apostar? Não apostes. Eu estou a falar para o teu bem. Aposta, aposta. Não, não. Mas olha, eu viraria a cadeira, de certeza absoluta. Gosto muito de te ouvir cantar. Obrigada. E eu gosto muito do tema, muito, muito, muito giro mesmo. Virava a cadeira. Virava? Aquilo é a fazer... Era logo? Virar a cadeira. Virar a cadeira. Exato, é engraçado. Uma coisa, mas ser assim, igual, tipo, ninguém saber quem é que vai cantar. É. Que giro. Tchau, o quadro. Virar a cadeira. Virar a cadeira. Muito bom, muito bom. Olha, eu quero entrar aqui num momento, se não vou me esquecer, que é o momento paranormal. Isto, entretanto, é a primeira tentativa que vamos fazer. Eu vou apagar aqui umas luzes. Isto fica um bocadinho mais escuro. E ela fica mais séria. Ficou mais sério. É boa atriz, boa atriz, boa atriz. Já aconteceu alguma coisa na tua vida assim mais paranormal que tu queres partilhar connosco? Tive algumas. A sério? Ah pá, fantástico. Conta. Ora bem, a cena que mais mexeu comigo foi uma vez que eu estava a ir... Epá, tinha que mostrar a minha casa para vos explicar, mas estava a ir para a minha cave e aí para a minha cave eu passo pela lavandaria. Aquilo é tipo, tem umas escadinhas para baixo. E a porta estava aberta. E eu vi a silhueta toda, tipo, mas perfeito, estás a ver? Não foi uma cena de uma sombra, foi uma silhueta perfeita do meu avô. Yeah. Tipo, foi tipo uma cena tipo, ok, vou voltar lá para cima. O que é que foi isto? Foi assim um bocado estranho. Fora isso. Mas nunca mais sentiste nada em relação ao teu avô? Não tentaste perceber o que é que tinha acontecido? Eu já te respondo a essa questão. Só para te contar, a mais recente que eu tive. Ah, isso tem assim muitas coisas, vai acontecendo. Foi num bar de uns colegas meus. Eles já me tinham contado algumas coisas que tinham lá acontecido. Estávamos no palanque, não sei o quê. Não estávamos a falar nada disso. Eu ouvi alguém a chamar. O bar estava fechado, a porta estava fechada, ok. Eu ouvi alguém a chamar e faço isto. Ninguém. E a minha colega, eu não quero dizer nomes porque como é um estabelecimento, e a minha colega olha para mim e ela assim, pois, já ouviste alguma coisa, não ouviste? E eu ouvi. Alguém chamou. Ela também ouviu? Não. Não, mas já tinha acontecido. Não, já tinham acontecido várias situações, tipo, ela já tinha ouvido alguém chamar o nome dela. Mas é perto? Ao ouvido. Não, mas é perto o bar? Ai, não, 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 não. É longe? Sim. Ah, temos de saber que a gente tem de lá ir. Adoramos essas coisas. Adoramos, adoramos, adoramos. Yeah. Então eu vou-te contar...
isto, quem está um bocadinho por dentro destes mundos vai-me desejar agora muito mal por eu ter feito isso. Porquê? Nós já jogámos várias vezes ao jogo do copo. Lá? Ah, é normal. Lá então. Não. É em minha casa. Sim, por isso é que tu apareceu tu. Ai, não, tranquilo. Não, é uma cena que, imagina, já tivemos alguns sustos. Conta todos os sustos, eu quero saber todos os pormenores. Olha, houve uma vez que eu epá, eles apanharam a mania que queriam jogar e que queriam jogar. Epá, eu eles quem? Opá, eu não me lembro quem é que estava. Sei que estava o Filipe. Eu não me lembro quem é que estava mais, sinceramente. Não era a Vitória, eu acho que era o Diogo. E não me lembro quem é que estava lá mais. Eu acho que o Diogo que estava. O Diogo e a Vanessa. E eles apanharam a mania que queriam jogar isto na cave. Nós jogámos sempre na cave. Não quero cá coisas. Eu nunca cá coisas. Não, meu avô apareceu na lavandaria. Eu nunca cá coisas dentro de casa, né? Ah, porque a cave não pertence à casa. Mas já está, tem um botãozão assim que ele não passa. Tem dificuldade em passar lá para cima. Não faz diferença nenhuma. Eu não tenho medo dos mortos, tenho medo dos vivos. Isso eu concordo. Mas às vezes os mortos também são chatos. Ah, sim. Mas essa situação foi, tipo, imagina, eu estava cheio de sono e apanhei a mania que não queria jogar. Eu tenho uma cena, quando eu digo assim, não vamos jogar hoje, e eles até não querem para jogar, há sempre qualquer coisa que assusta alguém. Eu disse, não vamos, não quero jogar, eu não vou jogar, acabou. Opa, deitei-me no sofá e acabei por adormecer. A minha cave, embora seja uma cave, é quente. É bué de estranho, mas até acaba por ser o compartimento mais quente da casa. Eu tremia, tipo, imagina, acordava tipo assim, tipo, a tremer com um bué de frio, não sei o quê. Mas isto foi há algum tempo, estás a ver? Eu imagino, acordava, mas não acordava. Tipo, era aquele despertar meio zamboado. E tipo, e acabei por eles estarem tipo a... Não sei o que é que aquilo estava a acontecer. Mas sei que o jogo tipo, estava a correr mal. Eles queriam sair, tipo, supostamente tens que pedir autorização para sair do jogo, não é? E estavam-lhe sempre a responder que não. Tipo, podemos sair, não. Epá, tu começas a ficar assim... Caralho, e agora... Não me deixam sair, se eu tiro a mão, porque a gente não sabe o que é que vai acontecer, né? Nem queremos saber. E se eu tiro a mão, se eu tiro a autorização para sair, e se o areba, não sei o quê. E eu acordei e disse, o que é que eu vos dei isso? Não era para jogarem hoje, não sei o quê. Podemos sair, sim. Eu, okay. Foi assim uma cena um bocado, se calhar das mais assustadoras que a gente teve, foi tipo, estás mesmo, quero sair, por favor, deixem-me sair, tipo, já nos, só lhes apetecia chorar, estás a ver? Mas fora isso tivemos algumas situações também muito engraçadas e delas boas. O meu avô já falou comigo. Opa, porque é que eu digo que foi o meu avô? Nós não jogamos tipo, ai, diz que é esta pessoa, ok, é. Não, há bué de perguntas, testes que nós acabamos por fazer. Tipo, qual é que foi o dia e o mês da tua morte? Qual é que é o teu primeiro nome? Qual é que é? Identifica várias situações para confirmares que és esta pessoa. E já falei com o meu avô por aí. Entretanto, a pessoa mais recente com quem eu falei... que eu conhecesse foi a minha bisavó, que faleceu há 2 anos, e tipo, é muito fixe, eu não tenho... imagina, acho que não podes abusar do jogo. Anitta? É jogo mesmo, jogo ou é aquele, vocês cortam os papéis? Cortamos os papéis, sim. Ok, não é aquele jogo comprado? Não, cortamos os papéis. É já tivemos coisa. Para comprar o tabuleiro Ouija, sim. Mas, é a mesma coisa. Sim. Sabes que o Exorcista começou por causa disso, não sabes? É, não tenho medo. Isso é um filme. Sim. Olha, vou-te contar uma coisa que já contas se tiveres alguma coisa, mas já vou-te contar. Vocês nunca tiram o dedo, pai, não, daquilo? Nunca. Então, olha, umas colegas minhas na escola andou uma moda que era uma coisa absurda. Toda a gente jogava, tu andavas de quase sala em sala e toda a gente estava a jogar o jogo do copo. A sério? Ali em Cantanhedo. Eu, a determinada altura, ali no recreio, era a Dona Fátima. Eu sei o sítio exato e tudo. Aquilo tem um banco de cimento, sim, de cimento. Tinha um banco grande de cimento que a gente sentava-se às vezes até com as pernas abertas, o banco dava para sentarmos com as pernas abertas e olhar uns para os outros. Sim. Duas miúdas sentaram-se e começaram a meter os papéis que tinham cortado durante a aula. Miúdas, colegas minhas de escola. Eu não sei quem foi agora. Uma delas sei quem foi, estou-me a lembrar. E sei que começaram a brincar com aquilo. E do nada tiram o dedo e o copo começa a andar loucamente na coisa. Eu só corro para a Dona Fátima. Dona Fátima, está a acontecer? E ela era muito religiosa. Ela era, imagina. Foi lá benzer o copo. Ela punha de castigo. E se tu dissesse assim, pelo amor de Deus, por Deus, tira-me do copo. Ela tirava. Tudo tinha a ver Deus, ela tirava. Ela foi logo lá, começou logo a fazer rezas e etc. E aquilo acalmou. Aquilo andou sozinho. Ai, eu adorava ver uma coisa dessas. Porque uma coisa é, tu teres o dedo em cima é discutível.
É discutível. É discutível. Sobretudo com informações que tu sabes ou alguém sabe à partida, nem seja o teu subconsciente a fazer responder. Exatamente. Agora, aquilo andar sozinho, há ali qualquer coisa. Sim, nós, o Filipe, quer bem, ai, tipo, vamos, não vamos meter os dedos que eu quero ver isto a mexer sem nada. Nunca resultou. E nós falamos bem nisso, tipo, será que somos nós que estamos a fazer a força e o subconsciente, tipo... Faz, pode fazer aquilo, né, acontecer. A gente acredita também nisso. É o nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Mas gostamos também de acreditar no facto que o jogo realmente funciona, porque é já não jogamos já a bué. É um alento que vocês têm também, se funcionar. Sim, sim. Opa, imagina... Isto pode parecer um bocado ridículo, mas de mim já me tirou algum peso dos ombros. Uhum. Certas conversas que eu tive, no caso com o meu avô e também com a minha avó, tirou-me algum peso dos ombros. Não, não posso dizer que não. Foram verdade? Não sei. Mas isso é, são conversas longas? Vocês estão muito tempo no jogo? Não. Não, nunca se pode... Nunca podes fazer um jogo muito longo. Diz-se que nunca podes fazer um jogo muito longo, não é? Que não é, tu nem sequer podes... nós não fomos feitos, se realmente existe, nós não fomos feitos para conviver com o pós. Nós vivos não fomos feitos para conviver com o pós-vida. Então, nem sequer como bem fazê-lo, né? Ok. A Anita Guedes, ela já esteve aqui no podcast. Sim, sim. Ela tem, opa, eu não sei bem, muito bem como é que ele se chama, tem a cena do espiritismo e não sei o quê. Sim. E quando eu lhe contei, disse, tu és tola! Tu não voltas a jogar isso, tu és maluca! Tipo... Disse, mas eu gosto. Nós temos muita queda para essas cenas estranhas. Houve uma fase, nós, eu já nem sei porque é que fomos, mas uma vez fomos dar uma volta aos Pinhais, eu, ela e a Eliana. O Lá não estava apanhou nesse dia. E nós ouvimos crianças a chorar. Bebés. Mas assim muito alto. Muito alto. Mas assim uma coisa assustadora. Como se tivesse aqui partido. A sério? Muitos bebés. Desespero. Nos Pinhais, assim, no meio do nada, já estava a ficar de noite para... Que horror! Não estava. É perto. Muitas vinhas, não sei o quê, então a gente gostava de dar uma caminhada assim. E que tu estavas na vinha e depois ias para o Pinhal. E lá é seguro, estás a ver, podes andar a hora, nem que se andas à meia-noite ninguém te faz nada. Sim. É. Nós já assistimos a coisas, não lembro-me nem dizer. Isso é uma cena que me faz questionar, bué. Porque é que há pessoas que conseguem assistir a tanta coisa e nos 70, 80, 90 anos de vida que vivem assistirem a tantas coisas de paranormais e outros que não? Pois. Porque eu não acredito. Eu não sei se não é não acreditar. Sim, eu sou uma pessoa que tenho a minha fé e tenho a minha fé no pós-vida ou, não sei, alguma coisa. Mas eu nunca tive muitas situações. Tive as duas que vos contei. Nada. Nós já tivemos muitas coisas, mas assim, coisas, e eu continuo a não acreditar, mas eu não acredito em Deus nem nada, mas que já passamos por muita coisa já. E não acreditas? Não, não. Mesmo depois de teres passado por elas? É pá, nessas coisas tenho algumas dúvidas, em Deus não. Não, em Deus eu também não Pronto. Desculpa, avó, eu também não acredito. Pronto, em Deus eu não acredito, mas que possa haver alguma coisa fora... Epá, acho que possa. Acho que nós não somos só isto. Tem de haver mais alguma coisa, porque senão... Então tu acreditas, ou seja, aquelas coisas que tu ouviste, tu acreditas que realmente... Não, ali no, se eu tivesse gravado, eu mostrava-te. Era físico. Não se trata de uma coisa psicológica, porque, por exemplo, um surdo psicológico, eu posso estar aqui a ouvir vozes. Tu não ouves, sim, pode sim, ser sim. um problema meu. Sim. Agora, se estamos todos aqui e ouvimos, alguma coisa se passa, não é? Sim, sim, sim. E, epá, e então... Nunca corri tanto na minha vida. Foi. Nós assistimos ali, uma determinada altura, assistimos ali coisas muito complicadas. Nós chegámos, por exemplo, de manhã a acordarem-nos, aos gritos, os nossos vizinhos tinham feito um tapete de flores e velas e à porta. Foscas. Com o meu cedo queimado. Isto aconteceu para aí duas ou três vezes. Coisas graves, coisas graves. Ah, tipo, imagina, a nossa casa aqui ao fundo da rua tinha uma cruz. Tinha morrido algo relaxo yeah. na centenota. Sim. A cruz apareceu na nossa porta. Na porta. Sim, sim. Aconteceram coisas. E depois isso acartava uma série de coisas que nós estávamos lá, vimos pessoas a passar na porta. E entretanto mudaram e isso nunca mais aconteceu. Epá, não. Eu acho. Ah, sim, aconteceu. Aconteceu. Acontece. Mas não com tanta frequência. Coisas diferentes. São coisas diferentes. Eu tenho uma colega minha. Eu não vou dizer o nome porque não é cenas minhas, é uma cena pessoais dela. Ela viveu numa casa, aquilo era cenas hardcore, tipo ao ponto de chegarem ao sótão e ter pegadas de sangue no teto. Ouça. Sim. Nós já víamos pessoas a correr no nosso teto. Sim.
Mas a correr. E o teto é peladura. Ah, e tinha tabaco lá em cima. E tinha tabaco lá em cima. E era impossível alguém estar ao viver. Era muito pequeno, impossível alguém caber lá dentro. Não, não consegues. E como é peladura? Caías, se andasse lá, caías. Peladura? Sim, sim, sim. Peladura. Caías. E ouvíamos pessoas a correr lá desesperadamente a noite inteira. Ai, que horror. Yeah. Yeah. Ai. Era muito, muito... Eu adoro essa cena. E adorava vivenciar... Eu ia morrer de medo. Mas eu adorava vivenciar uma cena dessa. Juro-vos, adorava. Isto é estranho, mas adorava. Olha, só uma vez. Só para só para sentir. Sim, sim. Só para saber a cena. Só para sentir a cena. Só uma vez. Olha, há coisitas que nós vivemos que eu não queria te voltar a viver. Não, não, não. Mas porque é esquisito. Tu nunca... Por exemplo, nós nunca sabíamos o que é que ia acontecer no dia a seguir. Estás a ver? Yeah. E era horrível, horrível. Horrível. Ah, olha, eu vejo aqui em Morteda, ouvimos a televisão a falar, uma língua super esquisita. Desligada! Desligada! Desligada, televisão da cozinha. Vocês já pensaram em chamar aqui um padre para vos benzer? O Jorge esteve no podcast, ele já benzeu a casa. Não. Já fizemos um ritual. Juro-te, ele disse: ah, façam isto nas portas, sal. Fizemos tudo, nada. Nada, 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 nada. Eu já vim entrar pelo telhado, pelo e então? Talvez se tivesse uma cabo ficava trancado lá em baixo porque não passa o botão. Tens razão. Fogo. É uma falha nossa, vamos pensar, fazer um bunker, só para ter os espíritos lá em baixo. Só para ter os espíritos. E fora isso, não te aconteceu mais nada? Não. Conta a história do Google. Ah, olha, sabes o que aconteceu com um colega meu? Então, um colega... Foi com um colega teu. Não, deixa-me transformar isto numa coisa bonita. Ah, é que vão te chamar mentiroso. Não tem mal. Foi com um colega meu. Foi um xixi com um colega meu. Foi ele, não, não foi nada. Era mais giro dizer que tinha sido comigo. Próxima vez digo que foi comigo. É pá, tenho de mentir às vezes. Não, foi com um ator, mas pronto, foi com um colega meu. O gajo comprou uma casa, é pá, tinha separado da mulher e então precisava de comprar uma casa, é pá, por causa de ter um ambiente diferente e para às vezes estar com o filho de 4 anos. E então comprou uma casa, uma colega dele e. Epá, e os primeiros meses na casa até correram bem, nada se passava. Uma determinada altura ele vai, chega à casa com o filho e vê... Ele estava a brincar com o filho. Estava a brincar com o filho, pronto, estava a brincar com o filho e vê um vulto a passar. Porquê que eu estou a sentir que a qualquer momento alguém me vai assustar aqui não, atrás? Não, não vai. Uma boa ideia, uma boa ideia. Um vulto a passar por trás dele. Epá, e o miúdo diz assim, ó pai, entrou alguém dentro do meu quarto. Não, que homem. Ah, que homem. É a mesma coisa, entrou alguém no meu quarto. Então, mas tu estás a estragar a minha contagem. Não, mas diz que é um homem, importante. Pronto, como é que é? Era um homem. Pai, que homem é que ele que homem que entrou. Pronto, ele, super corajoso, mas com o cu que não passava a fibra ótica nem a cena do Wi-Fi. A fibra ótica. Não pode passar fibra ótica no cu que aquilo ainda. Não, a cena do Wi-Fi, porque é que eu disse fibra ótica? A cena do Wi-Fi. Com muita coragem, foi abrir as prateleiras do armário. Nada, não aconteceu nada. Mas ele estava preparado. A determinada altura, o que é que acontece? Ele leva para lá uma rapariga. Não. Ah, antes disso, as luzes começam a ligar. Ah, sim, as luzes ligavam-se. E ele tem tipo uma relação de amigo. Era. O fantasma. Quer dizer, tu achas que isto é casa de quem? Já viste a conta de luz que chega ao fim do mês? E deu-lhe o nome do Hugo. Hugo, chamou-lhe Hugo. Então era sempre a discutir um com o outro. E então, epá, mas o gajo acendia as luzes, apagava as luzes, mas nunca era a hora certa. Pronto, ele ia, acendia, ele ia para trás e apagava, acendia, ele ia atrás e apagava. Ele levou para lá uma rapariga uma determinada noite, que ele queria fazer o amor, e começa a ouvir barulho na cozinha de coisas a partirem. E ele vai para a cozinha e começa a discutir loucamente com o Hugo. A cachopa que estava no coiso pensou, mas ele trata assim o funcionário, a empregada. Mas ela discutiu loucamente, ele vai ter com ela e ela pergunta, então, mas tratas assim as pessoas que trabalham para ti? Ah, não é empregada, porque era pior, dizer que lá tinha um espírito era pior. Era um bocadinho. Resultado, a rapariga foi embora na mesma. Foi embora, porque ela assim as pessoas. Era, porque ele dizia-lhe assim, ele volta em meio e dizia-lhe, eu estou cansado de ter cá em casa, tu por mim já tinhas ido embora e não sei das quantas, mas a tratá-lo mal. Porque isto não se admite, tu fazes o que tu fazes, partes tudo, acendes as luzes, gastas as luzes, que é uma loucura. E ele, a cachopa foi embora, pronto. Ele cansado daquela situação, há um colega dele que anda à procura de uma casa,
ele vende a casa ao colega. O colega está lá uns meses também, está tudo bem. Passado uns meses chamam e diz-lhe, epá, temos de conversar, mas senta-te, temos, é um assunto muito delicado, temos de conversar. Ele já sabia a partir do que é que seria. Ele, epá, alguma coisa há dentro da casa, porque ele apaga-me as luzes. Eu chego, acendo as luzes, quando eu saio ele apaga-me as luzes. É praticamente uma Alexa ou um Google Assistant. Eu no outro dia fui tomar banho, epá, isto é assustador. Eu tinha a minha camisa passada em cima da cama. E ele, filho da puta, a mim nunca me passou a camisa. Isto é verídico. Filho da puta, nem passou-te a camisa. Espera, isso aconteceu mesmo? Aconteceu isto mesmo. É uma história verídica. Mostro-te o homem a contar. É assustador, assustador. Isto, mas realmente, olha, realmente foi. E isto bate certo com o quê? Eu, uma história que se passou com uma pessoa da minha família. Ela faleceu. Uma prima minha faleceu. Aliás, os pais tiveram de sair daqui, tudo de casa. Ela faleceu e no sítio onde ela faleceu apareceu toda vestida de branco um rapaz de mota. Foi para uma discoteca, uma coisa. Uma noite ele estava na discoteca, ela estava sentada na calçada e ele perguntou se ela, o que se passava, se ela estava bem. Ela disse que só tinha frio. Ele deu-lhe o casaco e foi levá-la e veio trazê-la aqui a Mortedo. De moto ou de carro? De moto. Não sei se foi de moto ou de carro, pronto. E ela disse, olha, passa cá amanhã para vir buscar. Não, o rapaz disse, deixa estar que eu passo. Ele via trabalhar aqui na zona. Eu passo aí depois e pego o casaco, vai para casa. E ele foi para buscar o casaco no outro dia. E os meus familiares disseram-lhe que era impossível. Que ela tinha falecido. E ela disse, não, mas foi aquela, porque eles tinham um retrato. Foi aquela cachopa. Não. E eles foram-lhe mostrar o quarto e ela tinha o casaco em cima da cama. Dobrado em cima da cama. Daí... Ai, meu Deus, arrepio-me toda agora. As pessoas viam ali quando passavam, quando iam na ida para a Melhada, iam a dançar no jardim. Ai, agora arrepiei-me toda. Yeah. Foscas. Isto é a terra maravilhosa. Ai, agora arrepiei-me toda. Isto não é. Não, por isso, bate certo com o que o outro disse, estás a ver? Bate certo com o que o outro disse. Yeah. Eu vou-te mandar o vídeo para tu veres. Eu há uma cena que às vezes nós comentamos que é: o que é que te garante que todas as pessoas que tu até hoje viste que estavam vivas? Sim. Estás no meio de uma multidão? Sim. Sim. Como é que sabes que, se não há tipo 10 pessoas que lá estão e que não já estão não vivas? Já não estão. Mas eu penso bem nisso. A eu sério? Penso bem, yeah, eu penso assim, tipo, será que sou só eu que estou a ver aquela pessoa ali? Que giro. Será que? Yeah. Mas tu chegas, és tu? És tu? Não, mas era gaja, olha que era gaja. Eu sou um bocado desembaranhada, eu era menina. Tipo, olha, estás vivo. Ou então, ai, desculpa, fez a querer. Mas Jesus estava morto e andava aí. Desculpa? Jesus já andava morto e andava aí, segundo o que eles dizem. Não acreditando, que eu não acredito, mas andava aí. Eu também abria as águas e caminhava sobre a água. Mas pronto, mas imagina que tu vais e que a pessoa está morta, mas... The Walking Dead. O pior é se tu vais tipo, mandar um encontrão para ver se... E não passa, está lá nada e cais. E cais, estás a ver? Então, caraca, caíste. Isso é que era pior. Não, imagina tu no palco a cantares... E alguém ao teu lado, por exemplo, a Tina Turner. Cantaste uma canção da Tina Turner e estás a ver ao teu lado cantar. Fazia logo assim, eu faço melhor figura, eu sei. Que giro. Então, eu queria perceber como é que vocês contaram, como é que se conheceram, tu e o Filipe. Fez-te luz. Voltando aqui ao nosso momento, eu e tu. Tu e o Filipe, vocês conheceram-se como? Vocês contaram isso? Não me lembro. Contaram? Não me lembro. Conta. Nós conhecemos através de um direto do Instagram. Ah, então não contaram que eu não me lembro disso. Não, a não, sério. Não. Aquilo foi... Na altura do Covid, na altura a Mónia fazia diretos com a malta. Eu não sei se vocês se lembram, quer dizer, não sei se chegaram a saber, ou nós fizemos, na altura foi a Soraya que organizou tudo e não sei o quê, eu e a Alexandra, que éramos do vinil, ajudámo-la. Ela organizou, tipo, a juntar as vocalistas todas, ou o máximo possível de vocalistas de grupos de baile, e fizemos, tipo, um... Lembra-se daquele challenge que era, tipo, atirávamos não sei o quê e a pessoa apanhava? Pronto, nós fizemos essa cena com várias vocalistas, em que era, tipo, estavas normal, apanhavas uns fones, imagina, estavas normal, tapavas a câmara, destapavas, estavas pronta... Ok. Não, pronta para o baile, estás a ver? Depois mandavas, pronto, e na altura... criou-se, opa, houve ali, nós éramos para aí umas 5 cachopas que acabámos por nos dar um bocadinho melhor, que era eu, a Mónia, a Juliana Oliveira, a Ju Rocha e a Catarina. A Ju e a Catarina são lá de cima de Vila Real.
E então a Mónia fazia bué diretos de... Imagina, eu convidava agora 3 ou 4 vocalistas, ok, esta noite vou fazer um direto com estes vocalistas. E na altura, tínhamos já tal, no Messenger, esse grupo às 5. E eu, Mónia, vá, diz-me lá quem é que são os solteiros para eu pôr o olho, porque eu estou farta de estar solteira. Isto tudo no gozo, como é lógico, né? E ela assim, olha, hoje tenho este, tenho este, tenho este. Epá, este hoje aqui... tenho este. Hoje, depois de direto, tenho este, não sei o quê, não sei o quê. Olha, este aqui é capaz de ser interessante para ti, não sei o quê. Ela manda isto por áudio. O que é que eu faço? Mando o áudio para mim própria, para depois, quando eles fossem aparecendo, eu ver, né? Olha, isto interessa, isto não interessa, isto está casado, não está casado. Mas espera aí, mas interessava para quê? Era para cantar isso? Estava solteira. Ah, era só para se conhecerem. Ah, ok. Eu não tinha percebido, pensei que era para cantarem os não. dois. Não, o Tinder. Imagina, a Mónia tinha 5 pessoas para fazer direto naquela noite. Ok. E eu disse assim, olha, vê lá quais é que são os vocalistas que estejam solteiros, que eu estou farta de estar solteira. Ah, ok. Mas isto, agora opa, percebi. Completamente no gozo. A eu pensei que era para vocês cantarem os dois. Não, não, a minha cena era mesmo tipo a bacalhar um bocado, estás a ver? Com elas, tipo, era entre nós. Entretanto, o Filipe entra no direto. Nós estávamos só a ver, a Mónia, era só a Mónia e o Filipe a fazer o direto. Nós só a ver e a comentar. Opa, e eu começo assim no grupo, nesse grupo às 5. Pá, acabei de me apaixonar. Opa, isto mesmo no gozo. Ele viu. A Ju Rocha. Não, porque ele não estava nesse grupo. A Ju Rocha comenta assim: ah, tenho uma amiga minha que está apaixonada por ti. E eu assim. Não acredito. E eu tipo no telefone, em casa assim. E a Mónia: ah, eu sei quem é. Eu sei quem é. Mas depois eu digo, não sei o quê. Entretanto, já não sei quem é que foi que disse. Ai, deve ser a Cátia. E eu assim: ai, opa, nunca. Olha a vergonha. Eu não sabia se ele estava a ver os comentários ou não, mas tinha de vergonha. Mas estava, porque depois ele e segue-me no Instagram, depois eu segui-o a ele. Depois já ali uma troca de gostos, estás a ver, e uma mensagem, e foi um bocado para aí que começou. Que giro. Lembras-te da mensagem? Falar? Não, não me lembro. Começámos a falar, entretanto ele deu-me uma tampa, e tivemos meses sem nos falar, e depois voltámos. Que giro, que giro. Ele deu-me uma tampa, combinámos a jantar e não sei o quê, e ele não apareceu. Boa. Ele ainda hoje está a pagar por esse pecado que cometeu, por isso é que eu sou ruim com ele. Ah, ok. Mas não apareceu, okay. Esqueceu-se? Não, não apareceu. Ele na altura assim, epá, tu na altura assustavas-me um bocado e eu não queria nada contigo, assim. Não marcavas o jantar, meu, isso não se faz. Completamente. Voltaram a falar? Pá, depois voltámos a falar, não sei como. Fomos ao cinema, eu, ele e mais duas pessoas. Ah, já não foi sozinho. Não, já não foi sozinho. Mas ele diz, ele assim, ele veio de propósito que eu não queria estar sozinho contigo. Yeah. E... opa, e pronto, olha, depois foi assim. Que giro. Então, a minha última pergunta é, tu já pensaste em gravar algum disco, fazer alguma coisa? Eu adorava ter uma música minha. E porquê que nunca seguiste com isso? Eu vou-te explicar. Eu quando digo isto, por exemplo, ao meu irmão disse, mas tens que ser tu a compor. Não, não necessariamente. Não, mas eu também gostava de ser eu a compor. A questão é, eu não gosto de pimba. Eu não gosto. Pimba não é a minha cena, tipo, não gosto. E cada vez que eu tipo pego e ok, vou tentar compor uma cena, sai um pimba, gente. Só sai pimbas. Mas fazes pimba. Mas não é de propósito. Então, mas tu põe isso a render. Não é assim tão fixe, não é assim tão bom. Tens ideia alguma coisa que tenhas feito assim pimba? Não, porque nunca chega ao fim. Eu tipo, faço tipo 2 estrofes. Ai, que nojo. Mas com melodia tudo? Sim, normalmente. Estamos a perder tempo. Tu andas a perder dinheiro. Não, não, porque também não é nada de. Mesmo para um pimba, aquilo não é muito fixe. Não penso. Mas como é que sabes que não é fixe? Porque eu ouço. Sim, mas o nosso sentido de autocrítica é sempre muito grande. Sim, é um bocado diferente, sim. É, tenho que experimentar um dia. Olha, eu pudesse fazer tudo no estúdio sozinho e dizer, não, tens de começar a ter pessoas a trabalhar para ti, porque são coisas completamente diferentes. Tu tens de fazer um pima e mandares, faz-me esse favor, fica aqui prometido no podcast, no próximo pima que fizeres, mandas-me, só para eu dizer se é fixe, não é? Está bem. Mas mesmo, não estou a gozar. Está aqui prometido, se ela não mandar, aliás, ela tem ali uma coisa que foi prometida no último podcast. Olha, bista deixa que eu agarrei para... Queres mostrar? Posso mostrar, mas isto, epá, isto era suposto ser uma lembrança do último podcast, mas vai ser a minha de hoje também. É dos dois, é dos dois. E ainda por cima é uma coisa tão importante. Olhem a coisa tão bonita que ela trouxe. Licor de merda. Licor de merda. Isto era suposto ter aqui um rótulozinho com o vosso logo. Mas pode ter. Mas esqueceu. Não, mas depois... esquecimento. Não, mas depois fazes e vens cá e metes. Está bem. Que vai ficar ali exposta atrás. Vou, tens que a beber. Vou, mas fica a garrafa. Lançar o desafio à Cátia. Marcar um dia e vir cá. Tu, Filipe, o Décio e o Dana fecham-se no estúdio e não saias aqui sem música. Para ti? Eu gostava muito. Vamos fazer. Por acaso gostava muito. Vamos fazer. Mas tens de mandar, está prometido que ela vai mandar uma música popular assim e eu depois mostro.
imaginem que vale a pena. Temos aqui uma compositora de números de sucesso. Sim, se não valer. Não, que se ela cantar, se for uma música muito gira. Ela que primeiro assina os direitos autorais. Mas mesmo que não seja gira, eu venho aqui só dizer: olha, não, ela de facto comprou o que prometeu, ela fez. Sim, está horrível, mas ela fez. Ela prometeu. Pronto, e ela não fez. Horrível, não há de estar. Não há de estar assim. Eu fiz uma música já. Fez. Olha, vamos entrar aqui no momento que é tu me fazeres as perguntas que tu quiseres. Eu fazer das perguntas que eu quiser? Sim. Livre, espontânea. Pá, eu, a verdade é que eu também não conheço muito de ti, né? Estás aqui a fazer as perguntas para conheceres. É um bocado difícil. É o momento perfeito para isso. Yeah. Tu és mesmo aqui da zona de Mortedo? Sou mesmo. Quantos anos é que tens? Ih, 40. Porquê que olhaste para ela para perguntar? Porque eu tenho muitas dúvidas. Tenho muitas dúvidas. Tu tens 40, ou seja? Tenho. Dava-te menos. Olha, muito obrigado. Por acaso dava mesmo. Fiquei feliz. Dava. Feliz. Fiquei feliz. Estás a ver? Também não era assim muito menos. Dava para aí 39. Ai, Jesus Senhor! 39,5. Vá, pronto. Eu já, desculpa a minha curiosidade, né, mas tu disseste para eu perguntar, eu vou perguntar. Eu já ouvi alguns vídeos vossos, de vocês os três. Uhum. Posso fazer questões? Ódio, que tu tranquilo? Quiseres, sim. Ok. Tu estás com a Eliana há quanto tempo? 19 anos, 20 anos. Há 19 anos. E depois é que então... 20 anos. 20 anos. E depois é que então apareceu, sim, a Catarina. Estamos com a Catarina há 7 anos. Que cena. E vocês, tipo... Já foram, de certeza absoluta, acredito eu, né? Porque infelizmente as pessoas são más. Já foram um bocado já levaram com algumas ofensas. Já nos tentaram matar. Pois, acredito. Não, na fase da Catarina. As pessoas são más. Não, a Lia gosta dela, mas são muito más. Uma fase ali que nos tentaram matar. As pessoas são muito más. Tentaram-se juntar malta para nos linchar. Avisaram-me que uma familiar minha chamou-me e disse-me: olha, cuidado, que. Mas isso foi antes da Catarina? Sim, antes da Catarina. Eles já tinham este tipo de relação há mais. Ah, ok, eu não sabia. Que a nossa outra não companheira. Apanhei. E ela. Foi. E ela. Disse-me: cuidado, que eu ouvi no posto médico que estão a juntar pessoas para vos fazer mal. Mas qual é que. As pessoas são ridículas. Pronto. E foi. Nunca tiveram a coragem. E a tua família aceitou isso? Não. A vossa família? Não. A da Catarina aceitou. Ok. A minha não. A minha mãe demorou muito tempo a aceitar, os pais da Helena também, a nossa família à volta também, pronto, e depois nós fomos respeitando o tempo, e depois acho que também as pessoas que estejam ao teu lado têm de ser as pessoas certas, e claro. Por exemplo, acho que a Catarina foi a pessoa certa, tens claro. De ter uma mentalidade muito especial para aguentar muitas coisas, não é fácil. Não, acredito plenamente que não. Não é fácil. Pois hoje e a mãe delas são os melhores amigos. É, elas agora não se desgrudam. Ainda bem, isso é bom. É ótimo. Sim, a verdade é que, imagina, se até para nós jovens, há certas coisas que fazem alguma confusão, para a malta mais velha, que tem outra mentalidade, ainda mais complicado é, a verdade é essa, não é? Pelo menos o meu modo de pensar, na altura, foi, ok, custa bastante, por exemplo, imagina, eu dava bem com a mãe dele, e depois, de um momento para o outro, era, tipo, eu estava expulsa, não podia meter com os pés em casa, sequer. Pois. Então, tipo, cada vez que era festa, tipo, Natal ou não sei o quê, eu estava sozinha. Então, eu dividia-se, vinha passar o Natal com a mãe, não estavas sozinha, ficavas com a Eliana e eu vinha. Mas outras coisas, por exemplo, o aniversário da família da Eliana ficava no carro e depois eles iam ao aniversário. Era muito complicado. Tipo, isso é pesado, mas eu depois pensava, e se eu vou chegar lá, bater o pé... É pior. Vai ser pior, vou estar a criar uma guerra. Pronto, olha, só isso. Eu não estava bem, não estava. E eu dizia isso muitas vezes, se isto continuar assim não sei se vou aguentar, né? Porque assim, no início ok, depois já começa a ficar um bocado cansativo, depois... Se calhar também foi muito tempo, não é? E ninguém sabia que estávamos juntos. Então eu passei por prima, passei por não sei o quê, então tipo, eu era assim, estou com alguém que não me assume, não me querem assumir, então para que é que eu estou aqui? Mas não assumi-la era por não prejudicar, porque acho que iríamos prejudicá-la, estás a ver? Sim, era protegê-la da... Era. E depois nós tomámos a decisão de que foi a melhor decisão que acho que se tomou. Mas antes disso eu também já estava com esse comigo. Já estava melhor. Só que a mãe dele depois começou. Então, e a Catarina não vai? Vocês vêm cá jantar e a Catarina não vai? E ela, mas depois tu precisaste para uma Catarina. Ah, mas já mãe. Então começou-se a habituar e a... Eu tive que foi respeitar, quer dizer, para mim, foi a primeira vez, eu nunca tinha tido uma relação destas. Quando eu os conheci,
Eu disse secreto, nunca na vida. Nunca na vida, Deus me lembra. Não. É pá, mas depois tu não mandas, nunca acontece, não é? Sentimentos assim são coisas que não acontecem. Sim, sim. E eu assim, eu depois pensei, se foi difícil para mim, imagina para a mãe dela. Por exemplo, agora sou mãe, né? Tipo, eu sou muito protetora dos meus bebezinhos. Eu não quero que eles tenham namoradas. Agora imagina a mãe dele, que foi mãe solteira, desde que ele tinha 5 anos, né? Ter que, isto para si que se habita, ele ia passar um exame por causa da relação que tinha. Então, yeah. Então foi mais a cena, eu comecei a pensar, vou respeitá-la. Ela vai se perceber que eu não sou uma pessoa. Mas eu não lhe vou mostrar isso com guerra. Tenho que mostrar, tipo, dar a bandeira branca. Tipo, ok, paz e amor. Sim, não estou aqui para confrontar, estou aqui para... Yeah. E então, basicamente, o meu modo de pensar foi esse. Depois, aos poucos, já... Agora somos melhores. Mas depois, quando recebemos o convite de ir à televisão, mudou muita coisa. Não sei se as pessoas tiveram mais receio de alguma coisa. Não sei o que aconteceu, sinceramente. Mas sei que primeiro que fomos, que mudou muita coisa. Mas para melhor. Sim, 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 sim. As pessoas começaram a olhar para nós de maneira diferente. Também tinha uma ideia errada do que era o poliamor. É, sim, sim, sim. Pá, eu tenho que ser sincera, eu sou uma pessoa muito curiosa e cenas que pois eu não estou... Pois tu disseste que terias vontade de ter uma experiência. Tu disseste. É verdade. Mas não sei se tinha essa coragem. Mas mesmo que fosse, seria uma experiência, estás a ver? Não sei, lá está, se calhar um bocadinho como a situação da Catarina, não sei até que ponto é que eu o fazia para a vida, mas não sei. E mas eu não posso dizer nunca desta água não beberei. Não me lembro, nem experiência queria, eu disse logo. A experiência sim, sim. Eu sou uma pessoa muito curiosa, eu sou muito curiosa. Eu sou aquela pessoa que molha batatas fritas num sundae. Yeah. Eu sou uma pessoa curiosa. Que giro. Que giro. Não, mas eu também gosto. Que giro. Yeah. Vamos agora entrar aqui no outro. Tens mais alguma pergunta? Desculpa. Tenho. Ai, desculpa, então é disse. Só mais uma. Diz, tu perguntaste, eu vou-te perguntar okay. A ti. Uma vez fizeste amor num sítio público? Já. Ui, ai Jesus, fizemos amor no... Nem o diabo se lembra. Hã? Ui. Olha, para tu teres ideia, eu fui despedido do Intermarché, eu acho que já ouvi esta história. Do, como é que ele se chama? Do, epá, não é do Mini Intermarché? Preço? Do Intermarché, mas era do... Epá, de onde tem a armação, onde tem, do armazém. Sim. Porque fomos apanhados. É para tu perceberes. Eu acho que tu já contaste essa história. É, devo ter contado. É para tu perceberes. Portanto, olha, vamos entrar aqui no momento que é nem sim nem não. Não podes dizer nem sim nem não. Está bem? Ok. Sentes-te preparada? Claro. O que é que tu pensaste de mim há bocado quando eu te contei que vi um nome? Nada de especial. Sério? Não achaste que eu era doido? Talvez. Pensaste talvez? Sério? Claro. Oh, eu pensei que não pensasses. Não, fiquei triste. Porquê? Tu nunca viste assim. Não tinhas o sonho de ver um gnomo? Um gnomo? Um gnomo. Porquê que teria? Porque é um ser especial da mitologia, etc. Uma fada? Uma fada era interessante. Peter Pan? Talvez. Uma fada. Não, que o Peter Pan era mau. Era? Não sabia. Não. Não sabia, não. Tens-me contar, pois. Tu sabias que o Peter Pan era mau? Ele era um homem. Nunca ouvi essa história, não. A cena da ilha era um homem que levava crianças. Foi violado. Ah, era. Não, mas não, mas o que horror. Passa na... Crianças aos órfãos, não sei o quê. Credo. Depois mostra a história real. Não quero ver, não quero. Eu prefiro continuar com a minha mente é que na história real. Na sério? Vou ver isso. Ai. Nunca tinhas lido. Agora, não. Não sei se é verdade, mas... Não. Não, mas eu prefiro continuar com a história bonita do Peter Pan. Pois eu vi um nome. E não fumo drogas. Já fumaste drogas? Já te meteste na droga alguma coisa? Uma curiosidade assim? Nem por isso. Nem por isso? Nada. Nunca. A tua maior bebedeira foi quando? Lembras-te? Uhum. Fum. Foi numa passagem de ano. E o que é que fizeste assim? Bebi. Muito. Muito. Mas de caíra? Uhum. Ela é terrível. É porque ela usa o vum-vum como resposta. Se tu apanhasses o... Minha mãe ia-me matando. Se tu apanhasses o Filipe... Sabes com a tua mãe? Não. A minha mãe, no dia a seguir, foi-me buscar e eu vomitei no carro. Que fora giro. Do carro. Ela ia-me matando. É uma prática recorrente. Vocês não estão... a perceber. Esforcei-me tanto.
Se tu apanhasses o Filipe, imagina que tu um dia destes chegas a casa e encontravas o Filipe na cama com um homem. O que é que tu fazias? Qual a primeira atitude que tu tinhas? Vamos. Fechar a porta. E deixavas-o lá na boa? Então! Sério? Depois eu resolvia-me com ele. Mas deixavas acabar a cena? Com um homem ou com uma mulher. A sério? Ai, não conseguia. Não levavas lá uns cabelos logo? Achavas que aquilo ia continuar? Depois de eu abrir a porta. Não ia continuar. Não, imagina que não te viam. Tu abrias a isso porta. É isto... Yeah, ok, ok. Aí... Já. Yeah. Não farias nada? Ou... Entrava a Ivete Sangalo em ti e... o mundo nunca acabava. Pensei nisso. Todo mundo vai. Não? Nunca pensei nisso. Nem te juntares a eles, assim... Ah, loucamente. Nem pensar. Não. Que horror. Não sei. Com dois... Não sei, tu estás com um às vezes. Chateia um, às vezes é difícil. Mas porquê? Não. Ah! Perdido há muito tempo. Não, eu não disse, não, nem. Sim. Disse. Uh-huh. Quando? Quando ela disse. Ela disse. De vomitar no carro. Vocês não estão a perceber. Ai, ah, yeah. Ela é fascinada. Não, porque eu não ouvia senão. Ai, está bem, está bem. Olha, vamos entrar aqui no. Ah, não, o quê? A cena dos rapazes. Porquê que o homem é tão chato? Porquê que o homem é tão chato? Ah, não foi isso que eu quis dizer. Agora já pode dizer que não, já. Não, não foi isso que eu quis dizer. A cena é, sabe Deus às vezes aguentar um, quanto mais aguentar com dois. Ok. Tipo, não é os homens, mas às vezes... Tu às vezes não te apetece fugir? De mim próprio, às vezes. Sim. E mesmo delas, não, nunca. Tipo, estou farto de vocês hoje, tipo, chega. Não, por acaso, não sei... Não sei, não é para elas estarem aqui. Ele está a olhar para mim, que é velho. Não, estou a pensar. Não, estou a pensar. Não, se eu tivesse. A Catarina está a fazer cara de má. Claro. Que fazer... Já? Toda a gente. Não, eu no outro dia tive uma discussão com o Filipe, apeteceu-me matá-lo e enterrá-lo a seguir e não dizer a ninguém onde é que estava o corpo. Ah, isso é loucamente. Isso é loucamente. Claro que já. Não, por acaso não me recordo nenhuma vez. Sabes que ele antigamente, isso dava-me, era, estás a ver? Eu tenho. Não é necessário discutir, mas só uma coisa para ser resolvida. Tem que ser. Exatamente. E eu, o que é que ele fazia? Mandava-me uma música. Do Paulo Gonzo. Se falamos depois. Falamos depois. E não sei que estás, não. Já não posso. Tu és falar mais contigo. Não, isso é possível. Isso é. Ai, que horror! Isso é mais para a discussão. Completamente. Mas quando é ao contrário, quando é ele, não quero ou não. Opa, imagina, eu sou da opinião que tu na discussão tu não resolves nada. Na discussão só estás a largar aquilo que tens para largar. E depois, então, ficas ali uns tempos sem falar, ok, vamos resolver. Mas não falamos. Okay? Mas a música tem tudo a ver. Sei que estou cansado e já não quero falar mais contigo até de manhã. Fala assim, não falamos no dia a seguir, porque está tudo muito mais calmo, estás a ver? Está tudo muito. Sim, mas na hora tem que haver aquele libertar de raiva. Porque eu vou-te explicar uma cena: tu não dizes aquilo que tu pensas e aquilo que tu sentes quando estás na boa. Eu anjo. Tu dizes aquilo que pensas e aquilo que sentes quando estás chateado. Abres a porta do frigorífico e gritas para dentro do frigorífico. Eu descobri, eu não vou dizer o que é, não me levem a mal, mas eu descobri que eu guardo rancor de uma cena porque não expulsaste. Por causa de uma discussão. Eu descobri um. Em off posso contar. Não, imagina, tipo, não é a cena de não ter falado, aquilo foi falado. Mas aparentemente eu continuo a guardar rancor daquilo, estás a ver? Giro. E não é uma cena, olha, não é nada especial, mas eu sou um bocado rancorosa. Não é mesmo nada especial. E eu descobri, porque estávamos a discutir isso, aí uma cena, eu disse uma cena que eu percebi assim, uau, eu ainda guardo rancor desta merda, desta que coisa. Giro. Que giro. Tipo, yeah, agora temos que falar sobre isso. Ok. Mas tu... Epá, eu não, quer dizer, se for algo. Tu não me conheces. Não! Ah, oh Catarina, eu tantas vezes que deixo para amanhã. Vamos falar. Não, quando são coisas muito graves. Quando são coisas muito graves, que possam prejudicar tipo a relação. Claro que vamos falar. Agora, se for. Agora discutir porque este copo está aqui. Não. Quando tu falavas isso, falavas. Ela discute porque o copo está aqui e não está ali. Tu és mesmo gaja. Tu és mesmo gaja. Não. Eu reparei. Diz lá. É por causa do copo? É parecido. É? Vou dar um exemplo. Eu deixo as minhas calças ou a minha camisola em cima da cama. Uma camisola? Duas camisolas. Ela arma a desgraça no quarto. Imagina, eu acordo de madrugada para lhe tocar a fralda. Tenho sapatos no meio do caminho. É pá, eu percebo. Saio da cama com ela tem razão. Eu percebo, mas eu sou o Décio aqui, desculpa. Mas eu sou muito desarrumada. Da cama com o bebê ao colo. Mas eu não sou muito desarrumado. Eu sou muito.
com a criança ao colo. Não vou discutir, claro que eu vou discutir. A Eliana também é muito desarrumada. Imagina. Tenho a certeza que se tu vivesse com a Eliana, irias discutir muito. Imagina. Porque duas pessoas desarrumadas não se aturam. É um facto. Imagina, tu acabas de arrumar o quarto. Foi o que aconteceu, ainda não houve essa discussão. Vai haver. Assim que isto parar de gravar, puxa para ela. Tu, o cara fala da criança e tu vês aquilo numa bagunça. Acabaste de limpar o quarto. O que é que tu sentes? Vou ter que falar outra vez, mas raiva, tu já falas todos os dias. Estás a ver? Porque eu sofro. E eu calmo. Eu digo assim, Eliana, arruma a tua irmã. A Eliana vai, no dia seguinte estás tudo no chão. E depois é assim, é o closet aberto. Tem a parte do desse, tem a minha parte, tem a parte da Eliana. Ela desarruma tanto, que as chegou a nós. Vão para o meu. Eu quero buscar uns sapatos e eu não consigo, eu tenho roupa no chão. Eu fico sempre assim. Também assim. Eu vou lá atrás e esta merda, tudo desarrumado. A dar pontapés porque eu preciso ir buscar alguma coisa e não consigo. Eu tenho de ter uma câmara e um microfone para ti. Mas é verdade. Sim. Mas tenho. Não posso esquecer para sempre. E as coisas que eu tenho? Pois já tiveste, já. Vai fazer barba. Cala-te que eu arranjei uma solução para hoje. Sabes o que é que eu fiz? Tenho ali um espelho fora assim gigante. Vou a pregá-lo na parede para fazer a barba cá fora. Olha. Resolve o problema para não haver discussão. Eu meto aqui. Eu mostro. Ah, sim. E os pelos caem para ali. Achas que usa? Não, não sentar. Faz para o chão e eu desço, acabei de limpar aquilo. Eu vou lá e respiro. Passa amanhã, passa além, passa um mês e calma. Ah, meu, mas a cena da barba é só passar um coisinho, nem precisas aspirar. Não. É pá, mas eu agora já resolvi. Já não me chateio mais. Ainda bem que eu não tenho barba. Já não me chateio mais. São esse tipo de coisas que. Olha, não, eu vou, mas não é para o copo que estás a roubar. Não, tu és gaja. Vou dizer aqui uma cena e depois vocês cortam se houver necessidade, pode não. Ser? Pode, diz. Tu és gaja zona, eu vou-te explicar porquê. Tu sabes que eu sou uma gaja atenta. Gaja zona. Gaja não, gaja zona que é tipo, é tipo aquelas gaja, cenas gaja. Que eu... Que licença. Eu... Yeah, exatamente. Tipo... Aqui. O caderno. Ah, foi. Mas atenção, eu sou essa gaja também. Tem dias. Hoje acordo e implico porque é que tu estás a usar isto e não estás a usar aquilo ou porque é que isto está aqui em vez de estar aqui. Amanhã sou eu que meto tudo de pantanas e está tudo bem. Ah, não, mas assim, o caderno foi porque ele tem tudo nesta ponta, já vi o que eu fiz. Queridinha, deixei tudo pronto, que era para ele pagar e meter aí. Gaja, tu não podes fazer a papa todos os homens. Mas ela não faz. Não podes, não podes, caderno. Eles ficam bué da mal habituados. Mas eu costumo organizar isto, foi organizar esta primeira vez. Eu vou morrer. Mas eu estava a morrer. Eu vou-te fazer um chá, filha, vais fazer um chá. No bi. Outro dia cheguei à cama e estava com o eu percebo a dor porque eu passo o mesmo. Às vezes digo ao Filipe, amor, vai lá baixo com o meu carregador, esqueci-me. Ah, está bem, eu levanto-me e vou. Ou então faz o tipo, já vou. E está tipo meia hora a dizer já vou. Yeah. Sabes quando é que ele vai? Quando eu me levanto para ir. Ele, não, eu vou, já estou aí. E só assim também. Bah, mudando de assunto, vamos passar para um momento que é tensão em 5 minutos. Está bem, vá. Passando para um momento que... tensão em 5 minutos. É. O que menos gostas em ti? Não, tens de mudar a luz. Não mudas nada à luz, isso é uma complicação de todo tem tamanho. O quadro. Mas já não dá, o quadro não há quadro agora. O quadro muda tudo. O que menos gostas em ti? O meu corpo. A sério? A sério. Porquê? Porque eu quero ser mais magra. Ok. Mas isso é fácil. Pois é. Deixar de comer, mas é uma chatice. Não, deixar de comer não, tenho que treinar. Treinar? Ok. Se pudesse visitar qualquer local no mundo, onde é que irias e porquê? Maldivas, porque praia, meu Deus, adoro. Ok. Última coisa que te faz chorar? Anatomia de Grey. Se pudesse voltar no tempo, o que mudarias? Nada. Eu não vou morrer sem? Desculpa. Anatomia de Grey. É uma série. Eu não vou morrer sem? Sem gravar uma música minha. Ok. Quanto tempo demoras para ficar pronta para sair de casa? Depende. Consigo demorar 10 minutos, consigo demorar uma hora. Último lugar que tu visitaste? Último lugar que eu visitei? Bizurreiro, Figueira da Foz. Comida favorita? Frango de churrasco. A sério? Comida que não gostas? A sério? Robalo. Odeio robalo. Qual foi a última música que, fez, que te lembras de ter ouvido? Desculpa. Ai, aquela... Não me lembro. Foi agora, a caminho daqui. All of these lines across... Viva perder? Não percebi. Isso é creep, não é?
Não. É uma gaja a cantar. Estás a confundir. Brandy Carline. Não faço ideia. É. Tell you the story. So many stories. Oh, Vivo a perder. Eu não percebi, desculpa. O que é que costumas perder com frequência? A paciência. Uma frase que diz muito. Em inglês. Take these broken wings and learn to fly. O que é que quer dizer? Pega estas asas partidas e aprenda a voar. Ok. Estava a pensar. Eu tenho até tudo. Partidas estragadas. Sim. Estavas a pensar no... Sim. O último espetáculo que tu foste ver, não que participaste. O último espetáculo que fui ver Top Som e Fax. No mesmo dia. Última vez que ficaste estressada? Ontem. Uma música com a palavra amor que te vem à cabeça? Amor, amor, desliga a televisão. Ligamentos a mim, amor. Eu disse, tu conheces. Eu conheço o quê? Quem bem, o próximo convidado. Ah. Alguém te deve um pedido de desculpas? Alguém me deve um pedido de desculpas? Quinto que me interessa, não. Mas sim. Algo que é feio, mas tu achas bonito? Algo que é feio, mas eu acho bonito. As vozes envelhecidas. Ok. Não está aqui, mas uma frase de uma canção que te diz muito. Ui. Isso é suposto ser respostas rápidas, não é? Isso é preciso pensar muito para responder. Então pensa para responderes no fim. Uma frase que a tua mãe te falava ou fala com frequência? Choras sem motivo, vou-te dar motivo para chorares. A sério? Que giro. Eu sou uma palavra que defina. Não, eu acho giro. Não, sim, está bem. Uma frase que defina. Eu sou, desculpa. Eu sou? Louca. Louca? Louca. Que giro. Um livro. Qualquer um do Harry Potter. Um filme. Harry Potter. Uma meta a cumprir de qualquer forma este ano. Este ano? Perder peso. Ok, vê-me só se mandar uma mensagem para o meu telemóvel. Tu queres perder quanto? Quanto? Eu queria perder tipo... Tu é que estiveste a filmar, vida? Queres perder quanto? Uns 5 a 10. Ok. Queria ser... Rica. O que é que farias? Qual seria o teu primeiro... Nós temos aqui um convidado que fiz-lhe essa pergunta. Quanto é que para ti seria necessário por mês para viveres bem? Para viver bem? O que tenho serve para viver bem. É? Sim. Ok. Não vamos chatear a perguntar. Não, mas assim, aquele viver bem, tipo, não tens preocupações. Sim, poderes curtir muito. Tipo, curtir muito? Ui, tinha que ser muito dinheiro por mês. Porque, por exemplo? Ui, pai, uns 10 mil euros por mês. Ok. Para curtir bué à vontade, tinha que ser pai uns 10 mil euros por mês. Ok. Sem ter preocupações. E ainda conseguia poupar. Ok. Qual seria o teu passo, o primeiro passo que tu farias se fosses muito rica? Imagina, ganhavas euro milhões, qual era o primeiro passo que tu farias? Toda a gente saberia ou não? Toda a gente poderia... Não. Ai, meu Deus. O que é que se passou? Há mais de meia hora que ele descobriu. Está na rua. Vai-lhe abrir a porta. Liga-lhe. Eu não posso ligar. Fala. Eu gostaria que não soubessem. Ok. Preferia que não soubessem, mas são coisas difíceis de esconder, não é? Se eu ganhasse euro milhões, nunca ninguém sabia. E eu ia esconder muito bem escondido. Eu ia saber, porque as primeiras coisas que eu ia fazer era, primeiro, tipo, todas as dívidas dos meus familiares iam ser pagas. E depois ia metê-los, muito mais parecia gastar o dinheiro com os outros do que comigo. Ok. E eu ia metê-los a viver muito bem. Ok. Olha, ia comprar uma casa à minha mãe, ao meu irmão, carros, tudo aquilo que eles precisassem. E depois ia investir, ia comprar muita casa no Algarve. Ok, para arrendar, não é? Ok. Uma pessoa que tu queiras conhecer... Queria ter, já disseste, não é? Não, queria ter, ser muito rica, queria ser. Sim, queria ser. Queria ter. Queria ter... muito dinheiro. Ok. Uma pessoa que tu queiras conhecer pessoalmente, pode já ter falecido. Uma pessoa que eu queira conhecer pessoalmente. Sabes que aqui é fácil isso acontecer, não sabes? Uma pessoa que eu gostasse muito de conhecer pessoalmente. Estou-me a tentar lembrar. Bárbara Tinoco. Ok.
se algum dia eu conseguir trazer cá, vais ser convidada para estares cá. Na noite passada, o que é que tu fizeste? Dormi. Porque vocês são chatos? Eu só tive dois convidados e disse, olha, fiz um sexo louco. Não. Credo. Eu cheguei a casa às 2 da manhã, cheinha de sono, e fui dormir. Ok, ok. Deixa-me dizer, temos de marcar um podcast para o dia a seguir. Eu digo-te em que dia louca. Que vai acontecer. Exatamente. Depois marcamos. Depois marcamos. Para esta pergunta fazer sentido. Se fosses homem por um dia, o que é que farias? O helicóptero. Ok. Ou o elefante, o que lhe queiras chamar. Ok, ok, já percebi. Podia ficar horas a? No sofá, é uma série. Ok. Morro de medo de? Aranhas. Daria tudo para? Para dar melhores condições aos meus. Um político ou uma pessoa que tu admiras? Desculpa. Entrem, desculpem. Epá, desculpa-me. Sabes que os telemóveis... Um político ou uma pessoa que tu admiras? Ah, sim, sim, vamos, vamos, está à vontade. Força. Uma pessoa ou um político que eu admiro. Tudo bem? Estás bem? Eu não tenho uma pessoa que... Tem que ser uma pessoa conhecida, é isso? Tem que ser uma celebridade? Não precisa, não precisa. Então a minha mãe. Ok. Quatro palavras importantes para ti? Felicidade, amor, saúde e humildade. A frase da canção. A frase da canção. Eu tive a responder, não tive tempo de pensar. Então pensa. Ai, Jesus. Eu não tenho uma, eu tenho uma canção que me diz muito, eu não tenho é uma canção? Frase, que é A Nuvem, da Carolina Deslandes. Ok, ok. Pá, não tenho assim uma frase, nenhuma canção que me diga assim, bué. Não tenho. Ok, é que eu tenho de canções, tenho centenas de frases. Pá, não tenho. Giro. Nem inglês, nem nada? Não. Ok. Tá, eu não costumo estar muito atento às letras. A letra é uma coisa que me atrai muito nas canções. Porque é o que me liga à canção. Sim, mas não é uma cena. Sim, claro que sim. E eu tenho é aquele hábito de interpretar aquilo que estou a cantar. Se estou a cantar uma cena em que a pessoa está magoada, a fazer mais uma cena mais. Estás a ver? Uhum. Mas não é aquela coisa, eu não absorvo aquilo que estou a dizer. Não te consigo explicar. Eu percebo o que tu queres dizer. Pronto. Mas não és tão ligada a. Emocionalmente às letras, quando não. Ouves uma canção, não é a primeira coisa que te chama a atenção. Não. Eu não sou aquela pessoa que chora a ouvir músicas. Eu choro a ver séries, eu não choro a ouvir músicas. Que giro. Eu choro a ouvir músicas. Enquanto estás triste, não vais ouvir músicas tristes para ficares mais triste aí? Não, vou ver um episódio triste da minha série. Para ficares mais triste aí? Mas quando era. Pai, nos meus 15, 16 anos eu fazia muito isso, sim. Que eu adoro. Estou mal e vou ouvir músicas. Havia uma música. Ai, que eu chorava tanto com ela, que era. Do Jason. Mraz, não sei como é que ele se diz, que era When I look into your eyes, it's like watching the night sky. Oh, não, você não conhece isso? Não. Oh, pá, eu chorava muito só a ouvir aquilo. Como eu não sei nada do que tu disseste, não vou chorar. Quando eu olho para os teus olhos, é como olhar para um céu estrelado da noite. Ok. Não há estrelas no céu. Agora tens de fazer um corte de tipo, a convidada fez ou entrevistada. Porquê? Ah, já temos um corte. Olha, hoje temos aqui um convidado que já quis ter uma porrada de vez. Anda cá, Andy, fazer-lhe uma pergunta a tu. Sabes quem é? Este homem é muito conhecido. Tem música nos Brancos com Açúcar e tudo. Oh. Ui. Anda cá. Olha, eu tenho uma queixa. Espera aí. Uma pessoa que eu gosto muito. Sem cantar a tua música. Eu fui, máscara. Foi. O último convidado. Foi. Okay. Só que não foi pergunta do último convidado, porque essa pergunta eu vou precisar dela. Faz aí a pergunta, companheiro. A que eu fiz? Vê lá se ele aparece ali ou se tem de se baixar. Não, faz a pergunta que tu. Não, essa não pode ser, porque essa vai ser para o próximo. A que eu fiz no último não, episódio? Não, se quiseres fazer outra, faz outra. Não, vou fazer a mesma. No teu conselho, apoiam os artistas locais? Já não. Isto que eu sinta, já não. E é onde? Mira. Mira. Ok. Estou a trocar a fralda. Ah, é, agora andamos a cantar essa música loucamente. Ele tem uma música muito gira, tens de conhecer. Tu viste ele a cantar no início? Viste? Eu vi só o iniciozinho mesmo, tenho que ser sincera que não vi, desculpa. Desculpa. Ele tem uma música muito gira. Muito gira. Sabes que
No início não era tipo um rap ou assim? É, é. Pronto, eu passei à frente, é. Desculpa. Não é a minha cena, não acho muita mas piada. É gira, rap. Mas é giro, mas a cena é que é um reggaeton. Ok, né? Ok. Ok, eu vou ouvir, eu prometo que vou ouvir. Ok, é giro. Eu prometo que vou ouvir. É a única que eu consegui decorar, que é É muita gente, tem um refrão, um chiclete. Tem um refrão chiclete. Agora estou a tocar fralda, estou a cantar a minha vida. Voei. Tem que ir ouvir. É gira. Cátia, olha, quero-te agradecer por este momentozinho que nós tivemos. Eu já achava que eras um ser especial naquele dia que estiveste com o Filipe e ampliaste assim isso muito, muito, muito. Espero que nunca mudes a tua forma de ser e que continuas com esses momentos paranormais, que a gente quer viver mais essas coisas. Portanto, quando tiveres mais, vem cá contar. Ok. Olha, nós estamos com... Desculpa, estamos com quadro que é na casa de convidados. Ai, da próxima vamos já à tua cave. Ai, tranquilo. Pode ser que passem algumas coisas. Assim, olha, matam logo duas coisas numa cajadada só, não é? O Filipe mora lá também. Exatamente. Na casa de convidado, com eles. Yeah. Mas para falar assim mais coisas. Participação especial, o teu avô. Olha, nunca sabe. Ou a minha bisavó também. Pode acontecer. Imagina. Pode acontecer. Era muito giro. Já fizeste um jogo do copo, Andy? Já, quando era mais novo. Sabes que eles são loucos com o jogo do copo. Adoram, mas se fazem. Mas só na casa, que é para os pisos ficarem lá trancados. Claro, claro. Não jogam em minha casa, só na cave. Só na cave, só na cave. Cátia, obrigado. Obrigado eu. Não fizeste um momento paranormal.